Olá pessoal, meu nome é Rafael Edwards, eu trabalho com WordPress há alguns anos e acho que eu sou mais conhecido aqui na cidade por ter feito o primeiro WordCamp em 2013 e organizei o WordCamp em 2015. E agora eu só queria dizer que eu estou muito feliz que esse WordCamp de 2017 eu não me envolvi, porque significa que a comunidade conseguiu avançar e não depende mais de mim para tocar isso, e isso é muita satisfação pessoal em saber que a gente inicia um projeto e outras pessoas entram nele, abraçam ele e tocam a coisa, e a gente não precisa mais se envolver. Fico muito feliz, claro, pela participação, a gente está sempre junto aqui para acompanhar o que o pessoal está fazendo e tal, e sempre contribuindo com o WordPress, o espírito do Open Source, mas a felicidade é muito grande ter esse evento organizado pelo Marco, pelo Pitol e todo o pessoal que está, Gustavo, todo mundo que está organizando, e espero que mais pessoas se entusiasmem com essa função e 2018 nós tenhamos outro, que não seja dois em dois anos que a gente venha, como eu vinha fazendo. Então, quanto mais gente colaborar, mais a gente consegue fazer mais meetups, mais eventos, etc. E aí faz bem a todo mundo. Assim como o WordPress fez muito bem na minha vida, espero que muitas outras pessoas se beneficiem disso também. Comunidade, colaboração, open source.